Peléu, meu parça. Rush mid, boys. Eu vou smokar uma na porta e jogar uma molotov dentro da capelinha que trava os caras que vai subir pra... Pegamos um curioso. Então eu ia molotovar, né? O cara mandou bem. Boa. Wood, wood. Nice. NPC, NPC. Voice enable. Just to your right. In the room, in your right. He's gonna pick door, be careful. 6 HP. I got time. I'm gonna go B. You got this, UTK, you got this. Finally, fiquei sabendo que o Rico atende pela porta dos fundos. É verídico? Ah, André, sacanagem, cara. Rico é gente boa. Vamos, TK. Fora que ele riscou demais, entendeu? Como ele se escondeu do cara, né? Ele perdeu a informação de onde o cara tava. Agora o cara pode estar inclusive dentro do bomba aí, cara. Mas vamos ver. Vamos lá. Nice try, nice try. Let's go B then. I'm gonna flash for you guys. Let's go, my brother. Let's go. Rush B, I will flash for you guys. Go. Don't stop even if you're flashing. Go, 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 go. Flashing. One pizza. Chicken box. Chicken. One connector. Chicken as well. Chicken still. He's got 8 health, chicken coop. Maybe flank, boys. I got flank, I got flank. Ô, louco, Quartão! Good job. Manda um abraço para a família Somac, Tigli Spawn. Não entendi direito esse negócio do fone, Bart. Tô usando o mesmo fone, pô. Não entendi agora. Não entendi. O que significa NT? NT significa nice try. Guys, anti SK Antico. Rush mid. Stick up lad. Go, go. Rush mid. Quer outra? Someone smoke danger, please. Go, go, go. Flashing mid for you guys. Right in the front. Alright. Go, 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 go. You're good. Good job, Pelau. Ah, no! No! Behind truck, I think. Did you kill them already? Onde é que tava esse cara que se matou, Pelau? Tava no SWAT? Tava. Pode crer. Fiquei de lado pra porta pra subir. Mid, only one. Peléu, hein? Peléu tá em todas, hein, mano? Peléu tá em todas aí. Good job. Peléu, vamos get comigo lá, Peléu. We'll go long game, boys.
Beleza. We must work together. Watch out, I'm in bush. Fucking door. Tá bom, tá bom. Inside, inside. Balcony dead. One more balcony. Watch that mid. Good go, rat hole. É que agora meu bunker track era seu. Ah, é real. É real. Tem que usar o mesmo, né? É. Mas é presente, Hortão. Você quer vender o presente que eu te dei, porra? Aí é foda, hein? Aí é foda. Eu sou sueco, né, velho? Peléu, monstro, Peléu. Caralho! Caralho! Peléu, Peléu, Peléu. Negócio é o seguinte, Peléu. Cola no queda ali, Peléu. Na hora que você quiser pede flash pra mim, você vai descer com tudo e matar o cara, beleza? Fazer um tipo pra aí com o Peléu aqui, vai fugir com o Peléu ou o Lucas aqui, vamos um tipo pra aí com ele. Ou eu vou slow drop here, me and Peléu. Somak não, Falizão, Somak. O cara ficou puto aqui, qual o Somak? Entendi agora. Buguei. I'm flash. Boa, Peléu, arrebenta, moleque. Tem um pro Olaf lá. Slow it. Below you guys on platform. Smoke it. These are all. No way, this is my fucking shot. Fuck, boys. Activating the bomb. Bomb has been planted. Smoke! Tem um tiro no cara só. My bad, best spray. Palezão, pega logo esse global e traz aí, liga pra gente. Manda um salve pra galera da Divine Games. Valeu, Tomzeira. Pessoal da Divine Games, tamo junto. Pinando junto. My bad. Anybody can drop me an op, I'll drop you AK. Can I drop op? Beagle? Tem mal demais nessa. Eu vou levar isso pra tocar na porta. Tira uma rápida pra cima dele. Se lê sou make, ou sou make, mas do que tá falando? Eu nem lembro de ter lido essa palavra, mano. Dead mid. Turn off and B. Push. We already got one push top A. One major. 98. Nice. One door. Valeu, Johnny Boy! Meu parça, obrigado! Platform. Nice. Deu melzaço do cara atrás da porta aí. Carai.
I'm just gonna work a pick B. I'm gonna peek down. Because he comes up the stairs every time, so I'm gonna try to get him. I'm not rushing or anything. I'm just trying to try to get the pick. Throw his mark. Flashbang. I throw the flashbang. He's there. One down, with an AK. He dead. To the right. Still one drop. I got flank. Planted. Safe. Probably saving. Terrorists win. They don't care what? He was running flank. I will give up. I'm rushing B, okay, this round. I have smoke door. Connector door. Don't flash after I go out, okay? Yeah, I'm gonna stop it. I'm throwing the flashbang. Close one. One flank. Nice try, but not well executed. Definitely boar, mas flashing foi muito boa. 97 e 8. Não, deixa comigo agora, LOL. Pode levar. Onde você quer o highlight? Na queda? Demorou. Peléu, aquela da queda lá, hein, Peléu. Beleza. Ó o Peléu lá. Ó o Peléu tá jogando. Tá, toda hora ele cai, hein. Bora, Peléu. Vou cair com você, Peléu. Fazer outra flash aqui, tá? Beleza. Pega o Peléu. Sem parar, pega só ganhar dos caras só. Só ficar com medo no queda já, ó. Prepara, Peléu. Ó a flechinha ainda. Bora, Peléu. Ah, ia pegar mais um lá. Cara, WP, né, safado. Vai, Peléu, filha da puta. Boa! O Peléu é. Acabamos com o B, Peléu. Só aí, moleque. Queda, Peléu. Pegou, Peléu? Drop dead. Drops down. Do you have flank? Yeah, I'm watching drop right now, but... Faltou só o strafezinho na porta. Peléu nunca critiquei. Exatamente, cara. Peléu tá jogando demais, cara. Peléu é o novo Fênix, cara. Muitos já falaram já que tem um novo Fênix vindo aí, mas nunca veio. Mas é o Peléu, eu tô botando fé. Ó, Peléu, que noção, Peléu! Olha ele, olha ele. Galp. Passa pra cá esse negócio, Peléu, que se tocar com essa arma aí, você é uma enxada na tua mão, moleque. Aqui é. É, né? Pede a flash lá, Peléu, aquele jeito, nós dois. Beleza. How much delay? No delay, my friend. Live, real action. I'm saying that Peléu is the new FNX. SK Peléu incoming. Só pedir, Peléu, tô na posição. Ó, esse é doido, Peléu. 40 de vida. One flanking you stairs, flanking. Ok, agora, thank you, nice communication, my friend. One more, lit. Flanking. Take your pistols out, so you can pistol him. Yeah, but you know, I'm cocky.
What does Pileo mean in Portuguese? I think it's his name. So it's Pileo, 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 Pileo. Yeah, doesn't mean anything. Oh, Pileo, Pileo, cala do cat aí, Pileo. Vambora. I'm gonna long A with Pileo. Okay. Agora há pouco pedi pra você mandar um abraço pra família Somak, você deu errado. Os mesmos ficam tristes. Somak é um grupo de clã amigos. Ah, tá explicado, Silver Chris. Foi mal, meu irmão. Pô, você tá pedindo demais também. Daqui a quatro de vir, como é que vocês gostam da pronúncia do grupo de vocês, mano? Pô. Flashzinho e vamos, Pedro, que não para não, vem. Vou operar um, Pedro, vai pôr você. Oh, knife one. Oh, side two, side, side. Side, side. Fuck. And mid, or, I don't know. Can smoke door again. One more at home, with 68. Here? Yeah, right there. Could be door. He saw his leg right now falling. Yeah, I saw him going to the left. I'm planting the bomb. Bomb has been planted. Oh, nossa. Nossa! Nossa, foda, aí você cagou! Aí você jogou bosta! Alright, boy, that was lucky. Não. Cheguei! Só queria dizer que sua barba tá machucada, Folezão. Valeu, Destruc, tamo junto, cara. Nossa, Jureg! Que foi isso, Jureg? Queimei todo no motor, que motor horrível que eu fiz, cara. Duas vagas, né? O cara matou cego, velho, você acredita, velho? Sai do quadrado aí, Pedrão. Morreu. Costa, costa, flank, flank, big flank, big flank! Tá nice, Pedrão. 1G, 1G in the chat, please. Yeah, bad molly, man. Worst molly in my life. Pedrão, vamos fazer outro aqui agora, hein, Pedrão. Pega uma HE, Pedrão. Nós vamos smokear a janela, depois vamos jogar game no pé do cara quando a smoke acabar e vamos sair pela janela, beleza? Beleza. We gonna nade the window now, guys. Espero passar um pouco a pressão aqui. He's gonna be on the bottom. Pera aí, pera, pera passar aí. Falenzeira, pergunta pro Fênix por que o Vicente Piccolo Neto tirou o nocaute dele do YouTube. Tiraram teu nocaute do YouTube, Lau? Sacanagem, hein? Vou bangar para 10, hein? Banguei. Calma, vai passar esse jogo agora. Roda, roda, Pelau. Wait, guys, wait. Oh, baixo? Ele ruxou. Cara, o cara tava embaixo, Pelau. O cara rushou no meio da smoke, deu uma só. Tá, merda. Pelau, vamos fazer o seguinte agora, Pelau. Você vai me dar pé atrás da smoke do loft, tá? Vamos tomar os cadernos e dar pé atrás da smoke do loft ali, encostadinho na caixa. We're gonna boost platform, boys. Kill someone. But insane, I'll try to read your donation later. I think I missed it, sorry, man. Tá, puxa na caixa, vem lá. Aqui vai, irmão. Puxa na caixa, vem. Bom, te peguei, bora, bora, bora. Can't rock. I'm blind. Just wanna rock.
got flank. Is he double door? Watch drop room. No, he's not coming. One boost below, we'll stay below. Valium. Guys, have you ever seen a Spider-Man jump and drop with AWP? That's gonna be me this round. Follow me. At least 2 kills, at least. Se liga no Spider-Man agora e AWP drop, só vem. Where is my AWP? You dropped it. Oh, you dropped it. Chicken box. Killing off them. Drop. Smoking double door. Double doors. 25 HP. Perdi a doação, rapaz. O que falaram na doação que eu perdi aqui? Fiz 25 HP, UTK. Good job. Nice. Pelau, eu e você vamos jogar onde? Pelau, B? Vem Pelau B, ok? Play drop. Ok. Yeah, I got A. I'm gonna play top. What is that called again, dude? Long A? Is that, what would you call that? I'm not really which familiar one? With a couple. Which one? Long A over here. Long A, guys. Yeah, yeah, long A, long A, same shit. No. But insane, please read my donation. I will try to read after this game. I will check out the donations I missed. Just a second. Be clear, front, clear, front. Mid. Mid, going A. Two there. Maybe three. Bomb. Gonna be crossing now. Falling. Oops. Yep, close. I think one's what, one more. Good shit, 310. Nice. Good job, boys. He was waiting for that guy. Roger that. Oh man, I can't believe I'm should be like 20 chicken box. Mano, vou lá de algo lá na galinheiro. Let's go. Fire in the hole. Throwing a grenade. I'm filming it. Grenade out! Laying down smoke. Dois plataforma. One drop. Oh, two mid still. Two mid sitting. Two mid. Two top mid still. Sounds like they're heading to drop. Yeah, some B plan. Get a boost. He's there! He's lit. Oh no. Drop what? Drop. Last one? I don't know, I'm not sure he killed him. He's in drop. Yeah, drop. Bomb down right there, Fallen, where you're aiming. Bomb's outside the window. I need to flank now.
Obrigado pelo sub, Adam. Tamo junto, cara. Dei o pé pro cara e ele não viu o cara. You had to get the skill boost, man. You was close and didn't see him? Yeah, no, it's my fault. That's right. Are we forcing? Ele tinha que ter matado o cara no drop. Nah, I'm saving with a pistol. Yeah, somewhere. Dei o pé pro cara, o cara tava colado e ele não viu o cara, tu acredita? Quebrou. Quer outro? He wasn't paying attention. Pô, como assim humilhado, galera? O cara tá com 3 de life, deu 80 nele, aí. O cara mandou bem, mas eu tava lesado, né? Yeah. Smoke channel connector. Yeah, it's A. Some A, some A, some A. I'm leaving drop. I'm gonna close the door. One right under you, babe. Oh, they did. Smoke, babe. You guys wanna save one more, or just... Yeah, save, save, I'll buy next one. Ô, oh, Pelé, manda um drop, manda um boost pra mim. Guys, stay 3A, ok? Leave B. Roger that. Let's go, let's go! Ah, onde o boost? Boa, kick it, Phil. Vem, vem. Oh yeah, one coming in, fast, I have 25 HP. Oh, 1 minute. Oh, da merda, o cara tá no ar. Holding boost. Ah, 2A, 2A. Tem um Max 7 no drop aí, ô. Talvez ele tenha pego, boa. Vamos lá, hein? E aí, faz nem saudades dos tempos de Crossfire? Se a gente tava falando sobre isso, cara, era divertido jogar Crossfire. Fuck, why am I 7 and 10, man? Let's go, boys. Grab your gear and let's go. Vamos lá, vamos lá. Vamos, tá bom. Laying down smoke. One more. I have it up, don't worry. Don't worry. Flashbang. Another PB, pelo. Abre aqui. Is he bomb there? No. No, not yet. Okay, I'm watching A from double door. Incendiary out. TK? Is that an accident, I'm guessing? Fire in the hole. Valeu, Renan. Tamo junto, cara. Que mano a camisa? Tem um M4 no drop. Behind you, atrás. Fala! Ele já joga mais jogo aí, não. Eu sou aonde, tio? Nossa, já minimizei sem querer aqui. Oh, não. Cool, I'm a big guy then. Hopefully they lost it. Nossa, onde que ele pula aqui? Oh, shit. There's a lot mid.
É gostoso ou não é? Watch your long A. Que isso? Watch your long A. Deploying flashbang. One's lit, dude. One's lit. Do you have flash? Oh my god. Flashbang. Oh, they bang. One more. There's an M4 over there following. Follow me. Yeah, it's a Phoenix. Toma na cabeça! Pode vir, que é de uva. Tem AWP lá, pai. There's an AK right there, fall. One drop. One going towards mid. Passei um lado. Door. I think. Both? Yeah. Okay. One's connector is on site. Bomb has been planted. Nossa, matei. Should we force you? No, Bagels is broke. I see us. Sai, Fernando! Still top mid. Throwing flashbang. No one is flat. Throwing a grenade. I'm falling back mid. I'm pushing downstairs mid. One flat. Still towards mid. Two more plat! Mano, fiz uma jogada, tio. 26 HP, last one. Arrebentei os caras, pô. Como assim? Seu cartão sumiu? Último round aqui. Deixa eu finalizar. Vai, Fênix, moleque. E aí, Peleu? Desgramado, dropa aí. Obrigado. I'm gonna flash double over mid. I'm going flat. Alright, I'll pick it. Flashbang. There's some mid. Flashbang. I think they're gonna come mid right now. Throwing flashbang. Fuck. There's like three out there. Oh, he's offing. What the fuck? Already in. Mano, tá muito. Ele joga com o monitor pra baixo, velho. Não, sai fora. I'm not picking mid anymore, they're always sitting out there. Yeah, I'm getting up big. Chegou? Vou jogar só o último round wrecking aqui só. Matei vários, cara. Pinou na B1 aqui. Let's go. Two top A. I'm gonna take rush mid. One smoke drop. Vambora, patrão. Vambora! Bomb has been planted. Fucking A. He was door. Quer outra? Underneath balcony. Shoot your left. Terrorists win.
Perdi meu cartão. Não sei onde eu botei. Que merda. Flash meio e avança, né, Fer? Que você falou jogada aqui? Vamos jogar. Flash e avança, isso? Mata só ou avança a porta tudo? Boa pergunta, Paulo. Não lembro não, cara. B. One mid. I'm leaving mid. Fuck it. One mid still. Bomb has been planted. Terrorists win. Now if you buy. Salve, Seguinho. I'm getting this fucking guy at long A. Huh? Que? Que ganha? Não tá com coisa mais? Fica sozinho, tá ficando 3-1. Throwing smoke. Flash. Oh, flash. Fuck. Two up mid. Deploying flashbang. Fuck, they got there so quick. Top A. I didn't get to shoot my fucking op. I'm behind him. Wait. Oh, no! Não sei. Já falei pra ele fazer isso aí, cara. Já falei, o bicho é preguiçoso. Quer que eu finalize a partida, galera? You guys want me to finish this match or no? Fala, Felipe Lau. Os caras estão meio devagar aqui na live, mano. Estão falando pra você fazer live aqui, Lau. Pô, mano, tem que instalar no PC lá, velho. Eu fiz já sem computador faz um mês. Tô sem PC, mano. FNX em casa. Bora. Let's finish the match, boys. Manda aí, Pilar. Vou acabar com esse negócio, velho. Guys, 3B, ok? 3B. Pera, vou boostar você no muro aqui. Guys, go B, everyone. Let's go. Só, sobe aqui. Caminha no meio de cima aí, passa na parede no meio disso. Incendiary out. Grenade out. Smoke. Ó, já tem um verde, tá pronto. Não tem problema. Fica marcando no meio, fica marcando no meio. Beleza. Entrou, tá baixo seu, Pelão. Baixo seu, mata atrás seu. Get. Come já. Polonês agora, polonês. Não. Meio subindo, Pelão, cuidado. Ei, boys. Não. Pode crer. Valeu pela doação, cara. Aquela época era boa, tinha bastante sorteio. A vida tava fácil. Mid inside, no. Mid inside, yes. Mid, that's wrong, mid. Three mid. I'm playing shit right now. Catwalk. Long A. GG. Whoa! Beautiful. É nóis, caralho. Boa, Pelão. Reventou, moleque. Valeu, Fallen. Valeu, rapaziada. Never global.